Uma lei municipal que obriga os bancos de Campinas a instalar barreiras físicas nos caixas não está sendo cumprida pela maioria das agências. Os chamados biombos têm o objetivo de garantir a privacidade e melhorar a sensação de segurança dos clientes. 70% dos estabelecimentos ainda não contam com o dispositivo. A primeira reação é de surpresa. Os clientes olham e não conseguem avistar os caixas. Toda a área foi separada por biombos para garantir privacidade na hora da movimentação financeira. Achei legal, principalmente que tem meu esposo que está recebendo agora, ninguém fica olhando nada. Porque geralmente as pessoas ficam curiosas. Ajuda, ou como ajuda? Tá aqui, não tá vendo quem tá lá, né? Aí pega o dinheiro aí, não dá para ver muito. Os biombos, eles trouxeram maior segurança para os clientes e também para os funcionários da agência. Todos os bancos da cidade já deveriam ter instalado as divisórias, conforme prevê uma lei municipal do ano passado. Apesar da determinação, a maioria dos bancos não está cumprindo a lei. Das 271 agências de Campinas, apenas 80 têm biombos, ou seja, só 30% acataram a medida. Nos 3 meses de 2013, o Procon Campinas aplicou 56 multas no valor de R$ 400 mil cada por descumprimento à chamada Lei dos Biombos. A obrigatoriedade da ação é para diminuir os riscos de assaltos nas saídas dos clientes dos bancos e uma forma de proporcionar mais segurança. Tudo que fizeram para melhorias, né, da população em termos de segurança vai ficar melhor, né? As agências de Campinas que instalaram os biombos pertencem aos bancos Santander, HSBC e Caixa Econômica Federal. Nós procuramos as outras instituições que ainda não estão cumprindo a legislação municipal. Os bancos Itaú e Bradesco não comentaram o assunto. O Banco do Brasil disse que está adequando todas as unidades e que o serviço que já foi licitado e contratado está aguardando a chegada dos materiais para a instalação. A Federação Brasileira dos Bancos afirmou que a Lei dos Biombos não possui estudos técnicos que comprovem a eficácia. A Febraban entende ainda que os dispositivos conflitam com a legislação federal, que determina que a agência não pode ter qualquer obstáculo que impeça uma visualização completa da área por parte do vigilante. O Ministério Público do Trabalho embargou a obra de um prédio residencial de luxo no centro de Indaiatuba hoje de manhã. A construção tinha várias irregularidades que ofereciam risco à segurança dos trabalhadores. A equipe de fiscais chegou até a unidade para uma fiscalização de rotina e encontrou diversas irregularidades. O prédio embargado tem 8 andares e não oferece praticamente nenhuma segurança aos trabalhadores. Os problemas começam do lado de fora. A obra que está sendo feita no muro não tem nenhuma proteção, tanto para os funcionários como para quem passa na calçada. O prédio não tem as bandejas de segurança em todos os pontos. Na maioria dos andares, apenas uma corda foi colocada para proteger os pedreiros de uma possível queda. Além disso, em nenhum local foi colocada a tela de fechamento, que deve circundar todo o prédio para evitar que materiais de trabalho caiam lá de cima. Na parte interna da construção, muita bagunça. Vários materiais estavam espalhados, aumentando os riscos de acidentes. Aqui, ao invés de bandejas de madeira, também foram usadas cordas. Tudo aquilo que é risco grave e iminente tem que ser interrompido a atividade de produção da obra e o trabalho que é permitido ali é para você colocar todas as proteções e regularizar todas as situações. Ela então terá que fazer uma solicitação por escrito e aí a gente faz uma inspeção para fazer a liberação. Somente no mês passado foram registradas 5 mortes de trabalhadores da construção civil na região. Para evitar que esse número continue crescendo, o Ministério Público do Trabalho está intensificando as fiscalizações. Somente ontem e hoje, 6 obras foram embargadas, em Americana, Indaiatuba, Valinhos e Paulínia. A gente imaginava que com a repercussão que houve, né, as empresas estivessem já adotando medidas de proteção. E é assustador que essa obra em particular, de todas as 6, é a pior delas. Uma das engenheiras da obra que estava no local pediu a retirada da nossa equipe do prédio. Questionada sobre os problemas, ela não quis responder. Bom, a empresa responsável pela obra informou que está providenciando as correções apontadas pelo Ministério Público do Trabalho, mas ainda não existe um prazo para que todos os itens sejam regularizados.
Uso indiscriminado de medicamento indicado para crianças com déficit de atenção e hiperatividade tem preocupado especialistas. É o que você vai ver logo mais aqui no Band Cidade. Música.